Salve Nação Alvinegra, tá começando mais um pós-jogo aqui no canal Galotube. Meu nome é Ricardo Alencar e no vídeo de hoje vamos falar sobre esse empate contra o Goiás aí no Serra Dourada. Um jogo que foi difícil de se assistir, principalmente no primeiro tempo. Tava duro de assistir esse jogo, né, Atlético e Goiás? O Atlético, nos primeiros minutos, sofreu aquela pressão inicial que geralmente os times da casa exercem, o Goiás investindo aí na velocidade do Michael, nos dribles e também bo muitas bolas também cruzadas na área, porém a nossa zaga esteve bem, esteve firme, rebateu a maioria e no primeiro tempo inteiro ficou o Goiás tentando explorar a velocidade do Michael pelos lados do campo. O Atlético não conseguia criar. É, depois dos 35 minutos, aproximadamente, o Atlético deu uma crescida no jogo, alguns escanteios ali, uma cabeçada do Rever, com perigo, mas o primeiro tempo foi um, um, um primeiro tempo com pouquíssimas chances de gols de ambos os lados. Segundo tempo a gente esperava melhora do time do Atlético, o Rodrigo Santana pediu para o time adiantar as linhas, tentar exercer uma pressão na saída de bola do time do Goiás ali, isso não aconteceu, o Atlético per persistia em erros de criação, é, rondava, rondava a área do Goiás, aí a bola ia para o Patrick, ele voltava a bola, Pro o e aí ficava aquele lesco-lesco que a gente já conhece, é, se fosse para o time ficar nessa moleza que foi no jogo de hoje, era melhor ter entrado com o time reserva, porque parece que o jogador estava cansado, porque a bola ia pra a ponta, o Patrick não consegue fazer uma jogada de linha de fundo, né para quem perde de titular aí, é isso aí, o Patrick joga alguns jogos bons, mas os outros jogos mostram que ele é totalmente limitado, né? Então, para mim, eu já pedi o Guga aí há muito tempo. Eu não sei o que é está acontecendo ainda, que o Guga não entrou. É, o, o Fábio Santos é outro, que não consegue fazer uma ultrapassagem na linha de fundo. O, no meio do, do segundo tempo ali, o Atlético melhorou um pouco com as substituições. Entraram aí o Giovano, entrou o Luan, entrou o Papagaio. O Tchará, no segundo tempo, melhorou demais o seu futebol, que no primeiro tempo foi muito burocrático. O Tchará, no segundo tempo, ele jogando mais perto do gol, ele conseguiu algumas jogadas teve um jogado dele com o Alejandro que caprichosamente a bola bateu na trave bateu em cima da linha e se tivesse na fase boa ia ser um golaço mas infelizmente como a travessa não atravessa uma boa fase aí, o nosso Alejandro. A bola bateu na trave, bateu em cima da linha e saiu. O jogo ficou mais aberto no final é, do segundo tempo, ali depois dos 30 minutos do segundo tempo. Ora, o Goiás chegava com perigo. Ora o Atlético chegava com perigo. Chance clara ali do Michael também no final do segundo tempo. A bola passou por cima. O Rimeu, a hora, chegou dentro da grande área. Três jogadores do Goiás contra dois, mas o Igor Rabelo conseguiu uma recuperação muito importante do Igor Rabelo nessa partida. E tudo caminhou aí mesmo para um empate sem gols, um empate vergonhoso, na minha opinião. 0 a 0 é um resultado vergonhoso, tanto para o time da casa, tanto para o time visitante. Se fosse, se a gente soubesse que o jogo seria esse marasmo aí, era melhor ter entrado com o time reserva, todo mundo descansado aí, para, e jogadores também que tentando algo mais. Um jogador que está no banco de reserva, que não tem muitas chances e ainda querendo dar a vida. Né? Então, se for para jogar desse jeito aí, cansou mais ainda. Os, os titulares que entraram e temos um jogo importantíssimo na quarta contra o Botafogo na Sul-Americana Botafogo que deu um calor no Flamengo e se não fosse a arbitragem ajudando o Flamengo como sempre né eu não sei eu não sei se o Flamengo ganharia do Botafogo não então abriu o olho para o jogo de quarta-feira aí contra o Botafogo no domingo já tem clássico né então eu quero ver qual que vai ser é a justificativa da comissão técnica, porque pra mim era pra ter poupado o time nesse jogo contra o Goiás, era pra jogar com os reservas, porque temos dois confrontos que é pra pôr o titular. É pra pôr o titular contra o Botafogo, é pra pôr o titular contra o Cruzeiro. Será que os jogadores vão conseguir ter essa sequência né de quatro jogos com o um time titular? Eu acho que falhou a comissão técnica do Atlético, eu não entendi bem essa escolha, mas tudo bem, 0 a 0 permanecemos no G4, porém a galera de cima já tá se distanciando. É, do Atlético aí que ficou na quarta colocação. Gostaria que você deixasse a sua opinião aqui nos comentários. É, deixe é, a sua nota aí dos jogadores, deixe aí um, um, uma crítica, um elogio a algum jogador que você achou melhor ou pior em campo. Gostaria que você deixasse a sua opinião aqui nos comentários do que você achou desse jogo aí: 0 a 0 contra o Goiás fora de casa. Um empate fora de casa é bom, galera. Se tivesse ganhado do Fortaleza, né? Algum jogo que já estava na mão, seria um bom resultado, um resultado razoável. Agora, deixou o Fortaleza empatar um jogo ganho, perdeu dois pênaltis e me empata fora de casa que o Goiás, para mim é um péssimo resultado. Vou aguardar a sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo e eu volto a qualquer momento com mais notícias do nosso glorioso Clube Atlético Mineiro. Um abraço! Clube Atlético Mineiro Uma vez ate morrer